E 2018 e 2015 são muito semelhantes. O povo estava manifestando o seu descontentamento com alguma coisa. 2015 era contra Dilma Rousseff, 2018 era contra o preço do óleo diesel, do gás de cozinha. Já vivia. Mas não houve abuso de autoridade. Não houve nenhum ultrapassar dos limites da lei. Agora vamos um pouco mais adiante. 2021. Nós fomos às ruas, nos manifestamos, lutamos, brigamos. Por quê? Porque tinha uma pessoa, uma determinada pessoa, que a gente não pode ficar falando o nome, porque senão vai preso. Mas eu falo Alexandre de Moraes,